aqui é o Júnior Pinheiro. Vou fazer um vídeo agora para vocês. Minecraft aplicativo para iPhone. Aqui é a minha torre. Só para vocês. Aqui é a minha terra. Agora, no momento, estou no modo criativo. Aqui é a Torre Júnior. É chamada Torre Júnior porque tem o formato de um J. Como pode ver? Em um momento vou mostrar minha casa. Ah, olha minha turma. Vou mostrar minha casa. Vamos procurar minha casa. Achei uma das umas casas que eu estava construindo esses vídeos. Bom, foi muito bom, mas o próximo vídeo vai estar chegando logo, com mais casas no Minecraft para iPhone.